cidadão ucrânia basically em frente exige a Irã no eletricidade. Cidadão ucrânia nem base cupiança no nordeste ucrânia enfrenta hamla nune ser russo azurus a Irã inclui eletricidade. Além de nem e a cidade muito que lá fla e rebemos para população sir a tu consumo. Natalia Baturina cidadão nem prepara hel ha hang o nem vizinho e nem quintal ha tetem se recente ignorado o si governo tamala apoio sira mas que sira precisa teve essas azurus hanes ha hang não facilidade selo. Palatco adnon postavili Halina Feretova, cuidar em nulo até tem, não espera governo dela tudo direita, onde for apoio à eletricidade vacira. Mas a Brigada Mecânica, Força Armada Ucrânia, badala se nulo reserva, fornece um produto à população, não é bem a besta que a Enquanto Tatiana, funcionário Ida Rússia Brigada Badala Senulo Reserva Hatetem, Lose Roto, Besiclinho Frente Itaca. Mas que a cidade de Balo nebere captura, no maioria acesso falhou na parede elétrica, o retorno à autoridade local nebere fuzia, no la Ia Aldeia Roto e Ressorte. Exército Ucrânia hada fale copiãs e ameado full em setembro, ligou-se contra a ofensiva, relâmpago, no continua avança para parte leste e a região Luhansk. Не утворювати, а роздавати місцевим, тому що в них є потреба в харчах.